Vem cá, Elias. Vem fazer o vídeo com a mãe, vem. Olha. Cadê tu, Elias? Vem cá. Olha, Elias. Aqui, olha. Olha, dá um tchauzinho. Tchau. Ih, tá passeando hoje, Elias? Vem cá. Olha aqui. Cadê o beijo? Manda o beijo. Beijo. Cadê pai? Tá onde, pai? Elias, vem cá, Elias. Cadê pai? Bora lá em pai, bora. Tu quer andar sozinho aqui, é? Chama o pai ali, pai. Onde é que você tá? Tá passeando? Tá passeando você? É? E aí? Tá gostando? Tá? Eu tô. Vamos olhar pro churinho. Bora. Vai. Vamos, bora. Vamos lá. Vai lá com o pai, vai. A mulher ficar só olhando, vai lá. Vai, Elias. Ele tá com medo. Tá com medo, Elias. Vai lá. Ué, pai tá lá dentro, pai. Vai lá. Vai lá. Isso. Vai lá, mãe. Vai, que tá com medo. Vai lá. Vai, Elias. Tá com medo? Diga oi. Diga, eu tô passeando no bosque com o pai e a mãe. Diga. Vai lá com o pai. Vai? Vai, Elias, lá. Elias tá com medo, Elias. Vai lá, Elias, vai. Vai, Elias. Vai? Ele vai. Não vai, não. Tá com medo, mãe? Vai lá, meu amor, leva ele. Bora. Quer não, Diga, gente, eu tô com medo. Diga, tá com medo? Diga, tô com medo. Não vou, não. Diga, não vou, não. Tu não vai, não, é? Vai, Elias. Vamos lá, Fê, bora. Vem cá. Vem, bora com a mãe. Vamos lá, vamos. Vamos lá, bora ver. Ele tem que ver, meu amor. É fraco. Com medo? Não, bota o bichinho aqui então, bora. Aqui, olha. Ali. Tá vendo aí? Vai lá. É o leopardo? Tem medo de tudo, você. Olha. Manda beijo, beijo. Fica beijo. Você tá gostando de passear? Tá? Sim? Vai lá com o pai, vá. Bora. E vai-se embora, né, Elias? Leva Elias pra onde agora? Hein? No meio do mato. Eu sei, mas é pra você, você também. Vai, Elias. Leva Elias lá pro parquinho. Bora, Elias, vai. Bora, anda, amigo. Elias veio aqui quando era só um bebezinho, não foi, Elias? Aí agora já tá grande. Olha o tamanho grande. Né, Elias? Tá muito grande. Diga, eu tô grande, que eu nem andava, diga, Elias. Eu nem andava. E agora já vai-se embora sozinho, né, Elias? Vai. Vai. Vamos lá, vamos embora. Vai. Cadê pai? Chama o pai. Diga, ei, pai, peraí. Vai, Elias. Espera por mim, pai. Chama o pai. Bora.
não. Segura. É aqui que tem os peixinhos, é? Será que dá pra ver algum peixinho? É lá pro parquinho. Bora ali lá no parquinho, vamos. Pega a bolsa, pega a bolsa. Vem, como tá aparecendo no filho, vem. Aê! É, tu tá vendo a pessoa ali, olha? Só olhando tu, olha. Tá vendo? Tá, mãe, vendo? Você vai brincar no parquinho, vai? Vai? De balanço, vai. O que é que tu quer? Quer mexer ali na câmera? Quero não, meu amor. Oi. Teu pai, eu cago teu pai. Olha. Que a gente, vocês que estão aqui assistindo, diga, vai lá no meu canal no YouTube, diga, Elias. Né? Diga, vai lá no meu canal, se inscreva, ative o sininho, né, Elias? Diga que depois eu vou compartilhar esse vídeo lá no YouTube, diga. Vai pro YouTube esse vídeo? Elias se divertindo no bosque. Tu sabe descer aqui, Elias? Vamos ver se Elias vai ter coragem de descer aqui. Ou se Elias vai ficar com medo, né, Elias? Vai, tu sobe, o pai vai pegar tu lá do outro lado. Já tá com medo. É no escorrego, bora. Bora pra subir a escadinha, ele gosta de subir a escadinha. Vai, Elias, sobe. Sobe. Um por um. Bora, Vem, bora. Elias. Sobe, vai, sobe, vai. Bota Sobe. o pé aqui, o Bota pé. o pé. Vai. Vai. Bota aí pra subir degrau por degrau, mano. Vem, Elias. Parece um bode. Também Elias tem medo de tudo, Elias. Vem, Elias. Bota pra ali. Não, não. Quando ele descer, ele vai gostar. Bota aqui. Luta no outro, melhor luta ali, ó. Qual? Tem a cordinha lá, a cordinha. Ali que ele vai ficar com medo, ele vai ficar balançando. Bota pra descer no escorrego que ele vai gostar. Ele tem que perder o medo. Olha. Vai, Elias. Ixi, fica aí, vai. Eu seguro ele, vai pegar lá embaixo. Solte, solte. Pega ele lá embaixo. Solte. Tá vendo aí que ele gosta? Não, vai. Ele não perde o medo, não. Vai, Elias. Olha aí como ele gostou. Bota aí pra descer só, você segura. Olha. Vai, Elias. Olha só. Tá gostando? Tem que botar, meu amor. Ele não perde o medo, não. Vai, Elias. Vai, Elias. Aê. Aí, ele gostou? Joga ele lá em cima, vem sozinho. Vai, pega ele lá embaixo, vai. Vai, solta. Eu tô usando isso aqui, vai. Solta, solta. Solta, vai, solta. Solta, vendo? Tá vendo, Elias? Bora. Puxa muito bem, puxa, né, velho? Não, tô puxando. Desce sozinho. Soltar. Ei, põe não, foi sua mãe. Vai de novo, vai, ficou com raiva. Vamos ali. Elias, com medo de descer no escorrego. Elias é muito medo. Porque você vê aqui assim, eu acho. Tudo pra 9 meses. Agora ele está com 2 anos e tá morrendo de medo de andar no brinquedo. Ele sabe medo. Nem balança, nem balança pra bebê. Elias com medo do balanço também. Ele tem medo de tudo, Elias. Aqui, ó. Segura aqui. Vai, Elias. É medo, Bruno. Com medo. Deixa eu mostrar ele, mas que brinca. Se Com não, medo, é. se não mostrar as coisas, ele não perde o medo. Vem cá com a mãe, bora. Olha. Liga. Bota aí no meu colo, cara. Bota aí no meu colo, vem. Vai. Ei. Olha aí, olha. Olha aqui, olha o balance. Tá vendo aí? Você tem que provar, amigo, pra perder o medo, tá vendo? Vai. Gostou? Não? Olha o bico. Quer ir sozinho? Quer não? Como um rapaz quer ir sozinho? Bota ele, meu amor, vem. Bota ele aqui. Pra ele sozinho, vem.
Oh, então vai cair. Vai, se segura. Vai segurar só? Vai? Hein? Tá com medo, é? É? Sim. Tá vendo tu ali, é? É? Bora, vamos ver sozinho. Você já aprendeu sozinho. Segura o balanço, vai, meu amor, pra ele sentar. Olha. Aê! Não tem balanço nenhum. Vai correr do balanço, Elias. É? Tô com medo do balanço. Isso aqui é a cordinha. Você é medroso, rapaz. Medo de tudo. Deixa eu segurar, bota aí pra segurar. Medroso. Bota aí pra segurar aqui na cordinha. Não tem medo dele. Olha aqui. Que bebê medroso é esse, hein? Hein? Ele gostou de escorrego lá. Mais o brinquedo que ele não gostou. Olha, escorrego de novo. Tem outra aqui, ó. Uma puta. Vamos ver se ele já disse isso aqui de novo. Olha. Eita! Olha, Elias, teu tio entrou agora, olha. Olha. Oi, Xande. Meu amor, Xande, tá aqui. Dá um oi pra Xande. Oi. Oi. Elias, com medo dos brinquedos, Xande. Tu acha? E aí, Elias? Bora. Que Elias medroso. Sorriso para ele. Ele não quis conversa com balanço. Não foi, Elias? Vamos para ali agora. Pra onde? Ali com o negocinho. Sim, pra gangorra. Ele gosta da gangorra. Quando a gente foi na pizzaria da outra vez, ele ficou brincando na gangorra. Ele gostou. Vamos ver se ele erra pra gangorra. Sentado, Elias, vai. Senta aí. Fica aí. E agora? Eu vou sentar aqui. Eu vou sentar. Vai. Você gostou da gangorra? Vai. Mãe vai sentar. Aí tu vai também, vai. Vai. Eu não aguento essa risada dele. Segura aqui, eu tô aqui, ó. Vai, Elias. Vai, Elias. Eu tô aqui, ó. Segura aqui, ó. Vai, Elias. Vai. Vai. Ixi. Vai, Elias. Gostou? Tá aprovado? Pronto. Tá aprovado, né? Quando a gangorra ele gostou. E agora? E agora, Elias? Vai pra onde agora? E agora, meu amor? Daqui em outro lugar. Bora. Qual foi que ele não gostou? Do balanço só? E aqui da pontezinha. Bora. Vem, pega minha bolsa, meu bem, pega. Vem cá, Elias, chega. Vamos comentar, diga. Diga, não está aprovado o balanço. Diga, não gostei do balanço. Diga, não gostei, muito chato. Diga, a pontezinha também, não gostei, diga. Diga, não gostei da ponte. Tu gostaste de quê? Do escorrego e da gangorra, não foi? Não foi? Manda beijo. Beijo. Beijo do bebê chato. Tu tá gostando de passear no bosque? Tá? Diga, tô. Diga, estou gostando, diga. Não fala não ainda? Não? Não sabe falar ainda o bebê? Gente, Elias. Elias é um bebê que tem muitas pessoas que têm muitas dúvidas com relação ao Down. Elias faz tudo que uma criança normal faz. Entendeu? Só que é tudo demorado. Elias demorou para ficar em pé, para andar.
Pra sustentar a cabeça bastante. A gente pensou que ele nem ia conseguir, porque ele já estava com uns 9 meses por aí já. De 7 para 9 meses. E ele não sustentava a cabeça sozinho ainda. Entendeu? A gente foi na médica dele, né? Ficou fazendo os acompanhamentos. Aí a médica ensinou pra gente, entendeu? E foi tudo certo, graças a Deus. Logo depois, acho que de uma semana por aí, ele já começou a sustentar a cabeça sozinho já. Não foi, mãe? Ele já passou por vários processos já, mas pra honrar a glória do Senhor tá aqui, né? Né, Elias? Firme e forte, gastando energia, dando trabalho em casa, bagunçando. Algumas pessoas que tem no meu WhatsApp vê o dia a dia dele, né? Alguns videozinhos que eu posto. É muito esperto, muito ativo. É uma benção, né, Elias? Né? O já começa a falar, né? Não, enquanto isso, né? Quando isso é pequeno, isso era tudo dele. Porque tudo é no tempo dele. Porque tem crianças que falam mais rápido. Tem outras crianças que demoram mais. E eu, pelo jeito que Elias é, eu vejo que ele tá bem assim, bem avançado, né? Graças a Deus. Né, Elias? Quer ir? O pai quer? Vai lá. Vai lá, do pai, vai. Mãe fica só olhando você, viu? Vai lá. Chama o pai. Meu amor! Vai lá em pai, vai, Elias. Tá aí, Elias. Ó, o homem andando sozinho, tá vendo aí? Né, Elias? Elias, vai devagar, senão tu cai, Elias. Parece um velho. As perninhas tortas. O pai tá ali, ó, bebendo água. Não para de beber água. Vai, Elias. É, o quê? Elias fosse pro balanço, mas Elias não vai pro balanço, é medroso? Não é, Elias? Não tem mais brinquedo, né, meu amor? Só esse, né? Tem o que ali? Ali ele apontando, ali a mãozinha. Ali é Elias. Bora, vai. Será que esse balanço não é menor ou é o mesmo tamanho? Bora tentar no balanço novo, bora. Ver se ele vai. Não quer ir não ali? Vamos lá ver. Ele ficou tão sentadinho, não foi quando ele era bebê? Vem cá, mãe, vamos ver. Bora lá, vamos. Vai, sobe. Ixi, ele quer que eu segure na mão dele. Ele não é besta pra não cair. Ele já conheceu já, olha. Tu já conheceu, foi, que é o balanço que tu não quer ir? Não quer ir pro balanço, não. Tu quer ir pra onde? Ele quer ir embora. Ele não quer conversa com o balanço, quer chegar nem perto. Pronto, a gangorra na gangorra de novo. Ele gostou? Agora tu que vai sentar com ele, meu amor. Bota nesse outro da sombra. Senta aqui, Elias. Vai gangorra de novo, vai. Vai sentando, olha. Faz uma frente pra não cair. Vai. Segura, vai. Vai, você tá com ele. Ixi, pai nem sabe brincar de gangorra ali. Sabe como é que o pai senta? Ixi, vai. Vai. Eita. Vai, Elias. Vai, Elias. Ixi. Vai. Vai. Gostou desse, foi? Foi? Diga eu gostei, mãe. Diga eu gostei desse gangorra. Vai. Ixi, diga senta, pai. Pai nem senta, pai. Ele tá bombeando água, ele tá bombeando água, pai, ó. Pai nem senta pra brincar, né, Elias? Pai não sabe, né, Elias, brincar. E agora? Vai embora? E agora? Pai quer ir embora.
Tu vai embora, tu? Olha, quer subir, ó. Olha, quer subir. Diga, pode brincar, que eu gostei daqui. Não foi, Elias? Olha a risada dele, ó. Deixa de ser besta. Deixa de ser besta. É? Fica com raiva, sai do brinquedo. Ele tá pra subir aí, é? A minha vez aqui, minha vez. Aí o pai vai fazer o que, Elias, o pai? Ali. O momento do pai agora. Olha. Olha ali, o pai fazendo ali musculação, olha. Meu amor, isso é o quê? Eu não sei o nome desse exercício aí. Tá vendo o pai ali exercitando? Diga, pai, desce daí, pai. Diga, pai, desce aí. Diga, pai, desce daí, pai. Aí não, meu amor, ele não vai segurar aí não. Ai, amor. Tudo. Ixi! Eu sou portando. Bota ele na escadinha lá, pra ver se ele sobe a escadinha. Tu fizesse quantas ali? 10. 10 repetições, já ficou cansado. Não. Bota ele esse aqui, ver se ele sobe. Não, isso é pra ontem, depois não. E o que é que tem? Bota ele pra subir aqui, bota ele pra botar os pezinhos. Tu vai pra onde agora? Eu vou botar você ali, ó. Vai descansar agora um pouco, hein? Agora é o momento da água, né? A passa pra beber água. Tão legal o balanço e eles não ficam no balanço. Não quer o balanço. Um bode, é. Ai, meu Deus. Ele fica traumatizado com balanço. Eles não querem saber de balanço. É o quê? Tomar água, Elisa, agora, para descansar um pouco. Oi. Oi, pai. Oi, pai. Oi, pai. Botar ele nesse coquinho aí. Pronto. Descansar um pouquinho agora. Senta aí. Pronto, Elias? Vamos dar um tchauzinho, Elias, agora? Vamos? Dê um tchauzinho. Aqui, ó. Olha pra cá. Olha. Tchau. Olha, Elias, aqui. Diga tchau. Agora eu vou beber água. Vou fazer um lanchinho. Manda beijo. Diga beijo. Diga beijo. Até a próxima. Diga, não se esqueça de ir lá no meu YouTube. Diga, de ir lá no YouTube. Se inscrever, ativar o sininho, né, Elias? Não é? Tchau, gente. Muito obrigada. Aqui esteve aqui conosco, tá? E até a próxima. Tchau, beijo. Manda um beijo, Elias. Diga beijo. Mua. E o braço não fica o braço? Que bração, mãe. Tu quer água aí, Cassino? Também quer água assim. Rapaz.